A battle raged at the end of the first tournament. The forces of Earthrealm were facing their greatest challenge. Mortal Kombat! Salve, salve, jovens, beleza? Aqui é o Antes, trazendo Mortal Kombat Shaolin Monks, hein? Vocês curtiram essa abertura? Essas CGs? É claro! Então, pertence a esse grande game aqui. Vamos terminar esse game com Liu Kang. What? Isso mesmo, vamos terminar com o Liu Kang. Esse game que é de ação, de aventura, plataforma, com elementos de hack and slash. Tudo isso? É muita coisa, sim, num game só. É um game de Mortal Kombat, porém não é um game de luta. Como assim? Não entendi. E sim um game de aventura e ação, como acabei de dizer. Então tá, né? E vamos lá começar esse game aqui. Cortei a abertura, porque vocês já viram já. Um game que fez muito sucesso na geração PlayStation 2 e Xbox. Clássico. Não 360, pessoal. Clássico. Esse aqui, ó. Caixa preta. Game que também é um dos mais divertidos pra jogar em co-op, quer dizer, jogar com um amigo. É muito divertido. É muito simples de jogar, não tem uma dificuldade tão alta,
mas é muito divertido. E esse primeiro vídeo vai ser o tutorial, vamos ensinar algumas coisinhas. Incrivelmente, muitas pessoas ainda empacam no início, demora muito pra sair no comecinho do game, a gente vai tentar passar o mais rápido possível. Hora do show, pô! E falando um pouquinho dele ao decorrer do game, e nos próximos vídeos vamos passar todos os chefes, que são personagens do game, como Baraka, Shensung, Goro, enfim. Vamos começar o game aqui, o Raider tá dando umas dicas pra nós, né? Nós temos que pegar esses símbolos azuis do Mortal Kombat. Pick up the items I've left behind for... E vamos lá, começar. Pegando aqui, começando. Esse primeiro aqui vai mostrar comandos básicos. Esse lugar que nós caímos agora é o lá de Goro, lá no Mortal Kombat 1. A história do game se passa no final de Mortal Kombat 1 e início de Mortal Kombat 2. Porém, o game é um spin-off, não tá na parte da história do game. Então muita coisa que acontece aqui é irrelevante. Só acontece nesse game aqui. E os comandos básicos é simples. Quadrado é soco fraco, triângulo soco médio, bolinha soco forte e temos o botão de arremesso, que é o R2. Tô jogando no PlayStation 2, então essa é a configuração de PlayStation 2. Dá pra fazer combos bem legais, ó, vocês podem ver, ó. 18 hits sem muito esforço, 19. Tem um tempo pra você poder fazer esses combos, então não precisa... Mesmo que você tome um golpe, às vezes você pode continuar o combo. Essa segunda parte aqui a gente vai fazer os golpes especiais, segurando o R1, ó. A gente aperta o quadrado, triângulo dá o gancho e apertando bolinha dá a voadora. Pra cada botão, habilidade. E a gente pode aprimorar eles com o tempo, fortalecê-los com nossa experiência. Se você olhar em cima ali no canto de vida do Liu Kang, exp, seria experiência. Pra cada inimigo e combo que fazemos, ganhamos experiência. Sabia não? Os itens também no cenário são alguns são destrutíveis e também podemos pegar pra arremessar. Jogo bem simples, mas é muito divertido. Muito divertido mesmo, pessoal. Já passamos a primeira parte, ó. Nessa parte aqui seria golpes com corrida, então se você segura o direcional pra algum ponto e aperta um botão, ó, ele faz um ataque diferenciado. É simples. Esse aqui é correndo e aperta o triângulo, ele faz esse rolamento que manda os caras pro ar. E vamos lá para mais uma parte do detonado. É bom vocês sempre vasculharem a tela porque tem muitos segredos. Talvez não tenha mais nenhum aqui, porque como eu joguei esse game várias vezes e tá salvo no memory card, alguns segredos já foram pegos nos outros jogos, então... Mas é bom vocês sempre vasculharem, ó. Essas caveiras que ficam assim, ó, vocês podem destruí-las. Pra ganhar experiência. Essa parte aqui é bem simples, é só você bloquear, segurando o L2, você defende. Aqui, ó. Bateu, pronto. Já liberou até o dragãozinho azul ali, já. A gente pode usar o cenário como arma também, ó. Você pode ver que o inimigo se queimou ali. Puta vida! Esse item aqui eu não sei pegar. Se vocês souberem pegar, deixem nos comentários. Eu não sei pegar. Nunca peguei esse item aí. Nessa parte aqui também é importante. Muita gente empaca nessa parte aqui. Simplesmente você tem que fazer movimentos pra várias direções. Então fica apertando bolinha pra várias direções que automaticamente você vai fazer a missão. Desse jeito aqui, ó. Acertou um, aí faz isso. Não tô acertando. Acertou dois. Essa parte do tutorial seria mais pra dizer que você pode atacar em várias direções. Enrolei, aposto que o diretor colocou tela azul, né? Aposto, mas é assim mesmo. E é porque é mesmo. Nossa, que isso? Também não tem. O bom é que se matando os inimigos, você regenera sua vida. Então, é importantíssimo você ir matando os inimigos, tomando cuidado, que tem alguns que arrancam muita energia. Esses aqui são bem fraquinhos, mas no decorrer do game vai aparecer alguns bem chatos mesmo. Olha lá, enchemos a nossa vida aí, ó. A barra verde e a barra de vida. E essa barrinha azul é a barra de MP. Quer dizer, a gente pode soltar algumas magias, voadoras, habilidades. É decorrer dessa barra.
Então, essa barra não é infinita. A gente pode ficar soltando magia toda hora, não. Tem que soltar algumas, dar um tempo pra encher, pra poder fazer de novo. Olha lá, o gancho, olha o tanto que consumiu, tá vendo? É verdade. É simples, o jogo é bem simples, olha lá. Voadora quando consome ali, tá vendo? Barra azul, ó, tá vendo? Não lembro se dá pra aumentar essa barra, viu, pessoal? Eu sei que a barra de vida dá pra aumentar. Decorrer das próximas lutas, eu vou falando pra vocês se eu conseguir aumentar essa barra ou não. Eu acho que dá. Eu acho que dá. Eu também. Nessa parte aqui, ó, podemos pegar armas. Então, o R2 aqui, ó, perto de uma arma, ó. Pegamos aqui a espada grande, então... Bem forte, ó. Acaba com os inimigos bem fácil. Olha lá, até faz uma animaçãozinha aqui cortando o inimigo. Os gráficos talvez hoje não sejam tão legais, mas na época só eram muito bons, legais, não atrapalhavam em nada a gameplay. Somente as CGs assim de introdução, assim, quando o Raiden vai falar com nós ou acontece um evento, são bem feinhas mesmo. Agora o primeiro load, a gente vai pro poço. E é isso aí. O poço, né, que é uma fase aí clássica do Mortal Kombat 1. Podíamos derrubar nossos adversários nos espetos aí, ó. Vai ter uma demonstraçãozinha aqui agora. Primeiro vou trucidar esses inimigos aqui. Vai ter uma animação do Johnny Cage lá em cima da torre. Não. Torre não, ponte. Ponte, gente. É ponte isso. Up here. Olha lá. A gente também podemos fazer isso também. Vamos até fazer algumas vezes aqui com alguns inimigos. Só que eu acho que não recomendo muito, porque você não ganha a experiência dos inimigos. Então, não recomendo, não recomendo. Podemos arremessar nossas armas, ó. Apertando o R2 de novo. A arma fica no inimigo aqui, ó. E é da hora que ele explode e a arma cai no chão. Então, podemos pegar novamente. Até que é legal essa fase aqui, ó. Os gráficos até que ajudam bastante aqui. Os elementos de plataforma, né? Como eu falei pra vocês. Pulando muitas plataformas. Cenário pra destruir, umas caveirinhas. Quem sabe tem experiência. Tem só regenerador de energia, só. Clássica ponte aí de Mortal Kombat 1. A Reptile aparece, ele também é um chefe aqui nesse game aqui, e é umas batalhas bem chatinhas, viu? Quando vocês vão conferir. Lá no fundo, reparem lá no fundo lá do cenário, olha a bruxinha lá. Era um segredo de Mortal Kombat 1. Com esse segredo a gente poderia liberar o Reptile pra lutar contra ele, né? Mortal Kombat 1. Quem jogou Mortal 1 aí sabe o que eu tô falando. As animações aí, o cara caindo na ponte. Cara não, é essa criatura aí, esse Oni. É isso aí, vamos lá. Aqui é mais uma parte do tutorial ainda, não acabou ainda. Aí esse dragão vermelho aí é uma das habilidades supremas do jogo, a gente vai poder fazer o Fatality. O maluco é brabo. É como se fosse um especial Fatality aqui. Pegamos. Tem essa animaçãozinha aqui de Power Rangers transformando aqui, ó. Então toda vez que você pegar uma habilidade, vai fazer isso aí, ó. Tá explicando como é que faz o Fatality. A gente tem que encher uma barra vermelha aqui. Do lado do nome Liu Kang, tem uma bolinha ali que vai ficar toda vermelha. Vocês vão vendo aí, decorrer da luta aí. Ela enche golpeando e matando inimigos aí. Ela enchendo ali, ó. Quando ela estiver bem cheia, a gente vai fazer o Fatality. Ô, cacilda. Vamos morrer, vamos fazer nesse aqui, então. Olha lá, apertando o L1. Já tá pedindo pra apertar L1. Vamos apertar o L1. E você faz esse comando aqui na tela. Bem simples.
E esse é o primeiro Fatality do Liu Kang. E é isso aí. Tanto o Kung Lao quanto o Liu Kang tem mais ou menos quase uns 10 Fatalities cada um. Eu não sei bem o número exato, mas tem muitos Fatalities com vários comandos diferentes. Então vocês podem pesquisar aí em revistas antigas ou até mesmo no YouTube. O YouTube ajuda hoje. Quem não ajuda, quem não usa o YouTube pra fazer alguma coisa, com várias sequências de Fatalities aí. E aqui é o mapa do jogo e aqui é a lista de movimentos. É tudo isso aqui você tem que ir aprendendo a fazer. Comandos simples. Aqui, ó. Coisas bem simples aqui, ó. Tem os especiais, né? A gente pode aprimorar, ó. A gente precisa de 3 mil pra fazer a segunda aprimoração da bola de fogo. Mas agora a gente só tem 2.350, então a gente tá pobre ainda. Mas decorrer do game a gente vai mostrando as novidades do personagem. Vamos mostrando os aprimoramentos logo logo. Legal! Mais uma parte do mapa. Tem uma pequena CG. Lembra que eu falei pra vocês que essas animações de transações, assim, de... Transições, né? Transações. Transições de cenário são bem feinhas. Até pra época. Tem esses botões aqui no chão aqui, ó. Geralmente isso aqui é uma... Você libera uma passagem secreta, mas... Creio eu que só consegue se você estiver jogando de duas pessoas. Então o game te incentiva a jogar tanto de um quanto de duas pessoas. Ah lá, os botões ali. Então é um game assim que se fosse pra você poder platinar ou conseguir todos os troféus no PlayStation 4, por exemplo, seria um pouco complicado, porque você precisaria de uma pessoa pra te ajudar. Aqui, ó. Apertando aqui, ó. Não adianta. Você precisa de mais uma pessoa pra poder te ajudar. Agora, se abrir sem, com uma pessoa só, vocês deixam nos comentários aí, que eu não sei. Ah lá, eu não sei como abrir as passagens aqui, de um. Creio eu que tem que ser de dois. Tomando cuidado aqui com o fogo, pra gente não se queimar. Destruímos. Tem mais um tutorial aqui. Isso aqui ensina que a gente pode usar os inimigos pra destruir paredes, ó. A gente vai arremessar um inimigo bem aqui. Deu uma travadinha aqui, mas é normal. É normal. O PlayStation 2 tá cansado. Faz tempo que eu tenho ele. Das antigas já. Aí, liberamos a passagem. Vou nem enrolar aqui, eu vou direto aqui, ó. Tem muita coisa ainda pra se fazer ainda. E esse aqui é o primeiro boss do game, hein? Mas é uma versão atualizada desses zones aí. Ele usa uma marretona aí, um tacape, pra fazer um barulho aí. Mas antes, essa estátua aqui serve pra salvar nosso game e curar a gente, né? Regenera nosso MP. MP não, HP. HP, pontos de vida, né? MP é ponto de magia, então a gente não precisa disso. Ah, agora eu entendi! Salvar aqui no lugar vazio, que eu já tenho vários saves desse game, então eu já joguei várias vezes. É um game que você joga pelo menos 4 vezes, porque você libera... Tem 4 personagens pra jogar. Vim por aqui, não tem nada. Tem que vir por aqui primeiro, que vai ter uma animação. A gente vai lá pra baixo da ponte. E lá a gente vai enfrentar o boss. Aqui tá ensinando que a gente pode usar vários ângulos de câmeras, então... isso ajuda em certas partes de plataforma, por exemplo, aqui... No caso aqui, que são várias plataformas, aqui ó, vou mostrar pra vocês. Aí ó, ajuda bastante a descer um pouquinho aqui, ó. Vamos lá derrotar esses dois inimigos aqui e logo vai aparecer o grandalhão. Não é difícil não, pessoal. É só vocês usarem seus projéteis, fazer sequências, pular na hora que ele bater o tacape no chão. Não tem dificuldade. Opa, tomei um murro aqui, mas... Para aqui, bicho. Para de encher o saco. Fazer uma sequencinha, sair daqui de perto dele, ó.
projétil arrancar uma certa energia dele. Quando ele bater no chão, vocês dão aquele pulinho pra não tomar o terremoto. Aí, ó. Pulando, ó, vocês não tomam o dano. Faz um combinho aqui, ó. Vocês podem ver que arranca muita energia dele. O bom é que ele atinge os inimigos também. Então, se os inimigos estiver perto de morrer, a energia vem pra nós. Então, teoricamente, você não morre pra esse mestre aqui, não, gente. É bem fácil ele. Esses ogrinhos aqui são mais chatos do que o grandão aí. É, soltando aqui, ó, as bolas de fogo no Shrek aqui, ó. É tu! Aí, ó. Fazendo os ganchos, ele arranca a maior energia dele. E aí? Derrotamos. Mas essa é muito fácil mesmo. Muito fácil, sem dor de cabeça. Primeiro boss do game. Novamente a gente vai pegar uma habilidade agora. Novamente a gente vai se transformar aqui, ó. Só faltou a música dos Power Rangers, só. Essa habilidade é o Super Pulo, então a gente pode apertar o R1 e o X e dar um pulo bem mais alto. Mais alto não, né? Mais longo, né? A distância do pulo fica maior. Eu vou fazer aqui pra vocês verem. Mas primeiro deixa eu só matar esse inimigo aqui pra ganhar um pouco de experiência. E aí, perder HP aqui. Bater no spin aqui. E vamos lá. Caminho esse aqui pra poder ir embora. Ó, nesse ponto aqui, ó. Você segura R1. Eu confundo, às vezes aperto R2, mano. R1, ó. Quase fui. Só tomando cuidado pra não cair. Vamos salvar aqui nosso progresso, né? Porque não queremos acidentes. Vai que acaba a luz. Já tá aqui no save e salvamos. E vamos continuar aqui a jornada. 1, 2, 3. Vai, filhão! De novo, quase caí. Nesse ponto aqui, agora, vai ter dois inimigos que são diferentes, são um pouco mais chatos que os Onis, que são os inimigos primários do game. O game vai te dar uma animação e vai te ensinar o que tem que fazer. Esses inimigos aparecem lá na abertura do game. Tem que simplesmente bloquear o ataque deles, que eles abrem muito a guarda. Só que nesse primeiro aqui, ó, eu vou mostrar um fatality. Quer ver, ó? Enquanto o fatality cheio, ó. Que é bem, muito mais fácil matar eles com esse fatality, ó. Que é um outro fatality, que é lá de MK2. Onde eles se transformam num dragãozão. É o mesmo comando. Quem jogou Mortal Kombat vai saber que é o mesmo comando. E se vocês quiserem ver todos os fatais de Mortal Kombat Shaolin Monks, deixa aqui nos comentários que a gente faz. Vamos fazer todos eles. Fatality. E esse inimigo aqui, o que a gente vai fazer? Ó? Segura a defesa. Eita, segura a defesa. Segura a defesa aqui, ó. Deixa ele vir. Olha lá, ele abre a guarda e você vai e faz o combo. Deixa ele vir aqui, ó. Olha lá. Ele abre a guarda e a gente vai e faz o combo. Decorrer do game, a defesa vai ser muito importante no jogo. Outro jeito também, ó, é pegar pelas costas também, ó. Se ele abrir a guarda, você arrebenta ele pelas costas. E é isso aí, pessoal. Conseguimos passar a primeira parte do game. Agora vai ter uma animação que não é muito bonita, os gráficos não são tão legais. Espero que tenham gostado do vídeo, deixem aí o like se você gostou, sugestões e comentários aqui embaixo, por favor se inscrevam, compartilhem nossos vídeos, você que tem grupos de WhatsApp, por favor coloque lá no grupo lá, joga pros seus amigos, quem sabe eles vão curtir o canal aí, se eles não curtir, deixa as críticas aí embaixo e dá aquele apoio pra nós e qualquer desafio aí, posta aí pra nós aí, beleza? Fica com a animação final do vídeo e é nóis, beleza? Então e joia!
warriors have triumphed, saving Earth. But some fights only require a lone victory, and all can be lost with a single defeat. You have ensured peace for Earth once again this day. But there is no power in these medals apart from the knowledge you must carry into every battle. That no one is a champion alone. If one of us is in chains, none of us are free. If even one succeeds, the victory is ours. Liu Kang, you have defeated the sorcerer Shang Tsung. You have saved this realm as your forefathers did from his evil. You are Earthrealm's champion and hero. Thank you, Master Raiden. When next the tournament is fought, it will be my ancestors that are honored. Sonya Blade, you were a warrior before the tournament began. But here you have been tested and triumphed against enemies beyond Earth's measure. Thank you, Master Raiden. I know you have your chief officers to report to, but know that you will always have friends here and warriors willing to help you in your future missions. Sir. Johnny Cage. Lay it on me, Raiden. Bow, you idiot. Despite your natural shortcomings, you have proven yourself a valuable ally against Shang Tsung. You have the respect of myself and the Shaolin Order. Master. Ah, Kung Lao. Family honor is not won in a single day. It is won all the days of a life. It is won in fidelity and faithfulness. It is achieved through perseverance. There is not a warrior here that would have survived if you had not warned them of the traps in Goro's lair. Your family has been honored. Your friends honor you as well. For the moment, you have earned rest. Enjoy the peace you will find walking these grounds. Send them back to where they came from. Defend the Academy!